Sahanavavatu, sahanaubhunaktu, sahaviryam karavavahai, tejastvinavadittamastu ma vidvishavahai. Om asatoma sadgamaya. Tamasoma jyotir gamaya, mrityoma mritam gamaya. Om Shri Gurupyo Namaha Hari Om. Começamos aqui a nossa aula a respeito dos doshas, né? Na verdade, nós vamos contemplar aí alguns assuntos antes de chegarmos aos doshas, ok? Nós vamos falar a respeito dos gunas, dos mahabhutas, dos doshas. Vamos falar bastante a respeito de como fazer uma análise de constituição, né? E também vamos falar a respeito dos doshas da mente, ok? Eu peço que tenham um pouco de paciência, é uma aula relativamente longa, mas vale muito a pena, tá bom? É uma aula muito caprichada, tá? Vocês observaram que eu comecei entoando dois mantras, né? E quando nós fazemos mantras, é importante que vocês saibam o significado deles. O primeiro mantra diz que o Senhor nos proteja ao aluno e ao mestre, que Ele nos nutra com conhecimento, que nos empenhemos com vigor e que o nosso estudo seja iluminador e que não haja desavenças entre nós. Ok? Um pedido para que tudo corra muito bem e tudo tenha bons frutos, não é verdade? Vocês vão observar também que no cantinho aqui do PDF, né, que vocês têm acesso nesta página, ou que vocês vão receber por WhatsApp, né? Vocês apontando a câmera do celular para esse QR Code, vocês conseguem executar um vídeo, tá? Um pequeno videozinho. E esse vídeo é o mantra, tá? Então eu vou executar aqui, vai dar um pouco de eco, porque vai captar também o meu microfone. Quer ver? Aqui, ó. Ok? O segundo mantra que eu entoei foi: ó Guru, me ajude a me libertar dos meus equívocos. Guie-me da escuridão para a luz. Guie-me da morte para a imortalidade. Também tem aqui um QR Code e vocês também podem executar. Om Asatoma Sadgamaya Tamasoma Jyoti Gamaya Mrityoma Amritam Gamaya. Bem, e assim a gente vai começar o nosso trabalho, tá? Eu vou pedir para vocês que tenham muito empenho no desenvolvimento do glossário, ok? Ou seja, pega um caderno universitário, né? Dá uma pausa nesse vídeo, busca um caderno universitário, tá? E cada termo que eu citar em sânscrito, né, você anota nesse caderno e anota o sentido. Se você tiver intimidade com o Excel, você vai lá, cria uma planilhinha no Excel e você vai anotando esses termos e o significado deles, certo? Depois é só pedir para o Excel colocar em ordem alfabética e você vai ter o seu glossário desenvolvido por você, explicando com as suas palavras o significado
desses termos em sânscrito. É uma forma de estudar muito interessante, muito boa, tá? É muito produtivo. Bem, vamos começar então, né? Vamos começar falando sobre a cosmogênese, certo? A criação do universo. Porque é a partir da criação do universo que a gente vai chegar até os gunas, até os mahabhutas, que são os grandes elementos, né? E vamos chegar até os doshas e vamos aprender a identificá-los, ok? Então vamos lá. Bom, Purusha é a consciência, é a inteligência que existe, certo? E existe em absolutamente tudo. Ela não está restrita a algumas coisas do nosso mundo. Ela existe em absolutamente todas as coisas. Eu vou até aqui trocar de posição com o PowerPoint para ficar mais agradável a visualização para vocês. Ok? Só que Purusha é estático. Purusha não está atento à criação para atender pedidos e para fazer as coisas, né? Então nós temos Shakti, que são as emanações dessa consciência. Eu não vou entrar profundamente nisso agora, porque isso diz respeito a Sankhya, que é uma aula inicial do curso, antes desta, certo? E em versões reduzidas do curso, a gente começa já daqui onde a gente está. A gente não entra nessa questão de como foi a cosmogênese, tá? Mas Shakti são as emanações de Purusha, certo? Quando a consciência sai de seu estado inercial, ou seja, quando tudo é manifestado, quando o universo é manifestado, certo? Ela se apresenta com três qualidades distintas, né? Que é Satvaguna, Rajaguna e Tamaguna, certo? Essas três qualidades vão recair sobre Mula Prakriti. Mula Prakriti é a matéria potencial, aquilo que vai vir a ser matéria no processo da cosmogênese, ok? E o que nós temos é que absolutamente tudo, toda a matéria do universo é permeada dessas emanações de Purusha, que são Shakti, certo? Então, parta do princípio de que existe uma inteligência que permeia a todas as coisas e que existem três qualidades de energias em todas as coisas, ok? Essas três qualidades de energia, elas são chamadas de trigunas, certo? Guna, né? É justamente propriedade, qualidade, triguna, as três qualidades, ok? Quando as emanações de Purusha Shakti atuam sobre Mula Prakriti, tudo que for Mula, você já pode colocar no seu glossário, né? É raiz. E Prakriti é constituição, matéria, ok? Então, quando as emanações de Purusha, Shakti, atuam sobre Mula Prakriti, a matéria potencial, existe uma quebra da harmonia, porque não existiam flutuações no universo, né? O universo não existia absolutamente nada criado, não existia movimento, né? Então, era uma existência absolutamente imaterial. A existência da consciência pura, absolutamente harmônica. E o início da criação não deixa de ser um contexto onde você tem um início de agitação destas energias que vão gerar a matéria, ok? Então ela começa a agitar e
três estados distintos de energia vão surgir. Sattva, que vocês também podem ouvir como sattva, que é sutil, leve, com qualidades equilibradas e que estará relacionada aos nossos jnanendriyas, os nossos órgãos de conhecimento, certo? Depois nós temos rajas, que já tem uma relação com movimento, agitação, certo? Com um excesso de ação. Está relacionado aos nossos karmendriyas, os nossos órgãos de ação no mundo. E tamas, denso, pesado, condensado, relacionado aos panchamahabhutas, a gente já vai chegar neles, mas a matéria em si, certo? A matéria em si, a tudo o que veio a se tornar matéria, veio a se manifestar neste plano, ok? Pancha significa cinco, maha, grande, e buta é elemento. Então, aos cinco grandes elementos. Tamas está relacionado aos cinco grandes elementos, porque eles já são uma densificação da consciência. Tudo o que existe é formado por proporções diferentes destes três estados da própria consciência emanada, certo? Então a consciência permeia toda a sua manifestação. Não há nada que não seja, em essência, a própria consciência. Tá? Bem, e a consciência no ser humano, né? Se a consciência permeia tudo, não seria diferente com relação a nós mesmos. Ou seja, a nossa matéria, nosso organismo, nossa mente, que não é material, certo? Ela também é permeada, ela é a própria consciência, em um estado diferente. Ela é uma manifestação da própria consciência. Tanto o nosso corpo físico, que é chamado de Anamaya Kosha. Ana é alimento, Maya é feito de, e Kosha é camada. Então, a camada feita de alimento é o corpo físico. O bebê nasce pequenininho, você vai dando alimento para ele, e ele vai ficando grande, ele vai se sendo feito de alimento. Então, o corpo físico é feito de alimento e, dentro do contexto do Yoga e do Ayurveda, o nome do corpo físico é Anamaya Kosha, que significa camada feita de alimento. Mas camada de quem? Camada da mente, tá? Tudo que você encontrar como kosha são camadas da mente. Então, tanto o nosso corpo físico quanto o nosso corpo sutil, que é Pranamaya Kosha, camada feita de prana, feita da energia mais sutil existente, né? Feito da energia que é o prana, que a gente depois vai fazer pranayama, não vai? Dentro do yoga. Então, nós temos um segundo corpo, uma segunda camada da mente, que envolve o corpo físico, uma camada de energia. Aquilo que as pessoas vão dizer que vem a aura, né? Uma camada um pouquinho maior do que o próprio corpo físico, mas feita de energia, né? E nós temos Manomaya Kosha, uma outra camada ainda da nossa mente, né? Todas elas são formadas por estados distintos das emanações de Purusha, de Sattva, Rajas e Tamas. Então, essas três energias constituem tudo isso, tá? Observe que esses estados distintos carregam em si a consciência. Eles, em verdade, são a própria consciência e nos formam a todos. Quando você olha no espelho e você pensa, eu sou o Fábio, né? Desculpa, mas assim, é um erro, né? Eu sou quem habita o Fábio, né? Quem dá vida ao Fábio, quem habita o Fábio, né?
nesta encarnação eu sou o Fábio, em outra serei alguma outra coisa, né? Ganharei outro nome, terei outra vida. Eu sou a consciência que habita o Fábio, né? Então é esse grande engano que a gente vai procurando se livrar dele, o engano de se identificar com esta existência, ao invés de perceber que nós somos algo muito maior, nós somos toda a manifestação, né? Bem, em cada um de nós temos proporções diferentes desses estados da consciência, e por terem eles atributos tão diferentes, temos nós, seres humanos, naturezas e propensões tão distintas, certo? Então, nós somos diferentes justamente porque as proporções dessas qualidades de energias são diferentes, tá? Tanto na nossa constituição física quanto na nossa constituição mental. Seguindo, vamos entender primeiro quem é Satvaguna, que vocês muitas vezes vão ouvir como Satvaguna. Não está errado, são jeitos de falar, tá? Num sânscrito mais correto, mais perfeitinho, Satva, tá? Vamos lá. A mente com predomínio de Satva é equânime e clara. Tem momentos de devoção genuína, de inspiração e de contentamento, tá? Santosha, né? Então, quando uma pessoa na mente dela tem predomínio de Satva, a devoção dela, a percepção dela de que existe uma consciência maior é muito inequívoca, certo? Então a devoção dela é muito genuína, né? Ela tem clareza mental, ela não é uma pessoa confusa mentalmente. Ela sabe o que ela quer, ela sabe como caminhar naquela direção, né? Então é uma mente mais clara, tá? E ela tem contentamento porque ela tem a certeza de onde ela veio, para onde ela vai, o que ela está fazendo aqui, a função dela nessa vida, certo? Ela não tem os equívocos que são muito comuns no cotidiano da gente, né? Ela sabe a essência da vida, ela tem intrinsecamente uma percepção sobre o que ela está fazendo aqui, sobre o que é a vida, né? Esse contentamento aqui no yoga vai ser chamado de santosha, tá? A tranquilidade e a alegria passam a ser estados naturais que não precisam ficar sendo realimentados, porque as pessoas hoje em dia elas precisam que o tempo todo o mundo faça cosquinha nelas, né? O mundo faça algum agrado para elas, para que elas consigam se manter alegres. Ela consegue ficar alegre hoje, amanhã ela acorda, e se não tiver um novo agrado do mundo, ela já fica meio jururu, né? Já fica meio mal. Então, as pessoas com predomínio de Satva na mente, elas têm uma mente mais estável e mais naturalmente tranquila e feliz, num estado de contentamento, tá? O afeto pelo outro ser humano é desinteressado e puro. Não é em busca de um retorno, tá? E ele é natural, não é forçado, né? Existe uma compaixão inerente ao indivíduo de uma natureza muito especial. São pessoas assim, que por natureza, elas querem fazer o bem. Não é por uma questão de freio moral, não é por uma questão de postar foto do bem que fez no Instagram, né? Não é por nada disso. Elas querem fazer o bem porque é da natureza delas. Uma pessoa com uma mente sátvica tem mais autoconsciência, interesses mais nobres, senso de coletividade, tá? Benevolência e gentileza. Existe um olhar positivo para as coisas da vida, porém realista,
sem se autoiludir, né? A clareza e a estabilidade mental são os principais atributos de pessoas assim. Gente, não pensem que porque a pessoa tem um olhar positivo, ela passa a ter um comportamento iludido, abobado. Não é isso, né? Ela é positiva com o que realmente é positivo, né? É, como ela tem clareza mental, o que não é bom, ela também tem a percepção de que não é bom, tá? Mas ela não é aquela pessoa que já olha pensando mal, porque o mal não está nela, ok? Sattva é o estado ideal da mente humana. São pessoas com coragem, né? Acreditam nas coisas, têm coragem, fazem com o coração, com integridade. Essa integridade é em um nível maior do que nós entendemos como integridade no Ocidente hoje, tá? É uma percepção diferente, é uma integridade mais ampla, tá? Um perdão verdadeiro, né? Ausência de paixões. Não são as paixões que vão pautar a vida de uma pessoa sattvica. Ela busca por algumas coisas, sim. E não é ruim obter essas coisas. Mas essas coisas não têm a pessoa. A pessoa tem as coisas. Deixa eu explicar. Por exemplo, a pessoa tem uma paixão por carros, né? E também tem paixão pelo cachorrinho dela. Certo? Aí ela compra um carro novo que tem um banco de couro e ela deixa de passear com o cachorrinho e de dar felicidade para aquele cachorrinho porque ela não quer colocar o cachorrinho no banco de couro, né? Então, não é ela quem tem um carro, é o carro que tem ela, sabe? Houve uma inversão. As coisas estão aí para serem usadas por nós. Não pode existir esse nível de apego. As coisas não podem ser assim, certo? As paixões não podem dominar a nossa vida. Da mesma forma que as aversões não podem dominar a nossa vida, né? Eu tenho visto muito isso acontecendo no contexto, inclusive, da política. Por quê? Né? As pessoas, como têm aversão por um candidato e paixão pelo outro, parece que se tornam cegas. Elas são incapazes de ver absurdos, atitudes absurdas nos candidatos por quem são apaixonadas. E elas são incapazes de ver atitudes boas nos candidatos por quem tem aversão. Então a mente delas não tem mais clareza. Clareza nenhuma. Certo? Elas não, nem checam as informações, não conferem mais nada do que estão vendo, né? Isso não é um comportamento sattvico, né? Isso é um comportamento rajásico, belicoso. É o que a gente mais vê na nossa sociedade hoje, né? Elas são calmas, né? Benevolentes. Têm por natureza compaixão, daya em sânscrito. Né? Tem autocuidado, porque as pessoas com sattva guna, elas não têm o que a psicanálise chamaria de pulsões de morte. Isso é muito típico de tama guna, né? Sattva guna tem pulsões de vida. Elas se cuidam, elas cuidam do corpo, elas cuidam da mente e elas querem cuidar das pessoas. As atitudes não são autodestrutivas, né? Pelo contrário, elas são de autocuidado. Elas têm gentileza, né? Elas procuram não ferir, elas procuram agradar, cuidar, tá? Acho que foi o suficiente para que vocês entendam as características de sattva guna. Existe também muito equilíbrio, ok? Equilíbrio em tudo que é feito, né? Justamente um equilíbrio advindo da clareza mental. Sobre Rajaguna, né? Já é uma energia diferente. É uma energia que traz um outro peso, tá?
Vamos começar um pouquinho aqui a falar sobre Rajaguna. A mente com predomínio de Rajas é agitada. Rajas acaba por gerar um fluxo mental muito intenso, pois ela confere movimentação, agitação e instabilidade a este fluxo, certo? Então, tudo que diz respeito a movimento é Rajaguna. É Rajas que dá movimento às coisas, ok? A mente com predomínio de Rajas, ela tem um fluxo mental excessivo. Excessivo. A pessoa acaba, na verdade, ficando mentalmente esgotada, muito cansada, certo? Ela tem muita dificuldade para focar justamente por esse fluxo tão intenso, né? Ela tem muita dificuldade para meditar, para fazer yoga. Na verdade, essas atividades irritam essas pessoas, porque exigem um foco mental, uma estabilidade mental que elas estão muito longe de ter. Então, é muito difícil para elas. A mente inquieta e estável faz com que a pessoa perca a capacidade de foco. Estudar, pessoal, estudar é muito difícil para elas, tá? Meditar e todas as tarefas que exigem um nível de concentração se tornam muito difíceis. Percebam também que a pessoa é mais escrava de seus desejos e aversões, de ragas e dueixas. A vida tem uma natureza de mais paixão, no sentido negativo da colocação. As paixões pautam a vida dessa pessoa, certo? O poder sobre as pessoas e os bens ganha uma importância maior. O indivíduo tem muita energia, mas assume um grande número de atividades, muitas vezes agindo com impaciência e inconstância. Rajaguna está muito relacionado ao ego, pessoas egóicas, ok? E elas agem pelo ego, né? Elas têm mais raiva, certo? Manifestam mais raiva, né? Desejos constantes e insaciáveis, um saco sem fundo, nunca tá bom para elas. Elas sempre precisam de mais e mais. Pensamentos perturbados e obsessivos, certo? Naquele fluxo intenso de pensamento e ainda perturbados e obsessivos. Egoísmo. Bom, raiva de novo. Acho que é porque é muita raiva mesmo. Desculpem, eu coloquei duas vezes. Ganância, luxúria, a sexualidade da pessoa entra na mesma regra de desejos constantes e insaciáveis, certo? Então a luxúria acaba sendo uma característica quando estamos falando sobre sexualidade. Inveja, né? Turbulência mental, ok? Estas são as características de Rajaguna. Acho que já fica o suficiente para vocês identificarem esses comportamentos, essas naturezas, certo? Vamos lá. Tamaguna. Tamaguna é o que permite a manifestação, o que permite a materialização das coisas. Porque Tama é a mais densa das três qualidades de energias, tá? Então, tudo o que você vê que é material tem uma proporção grande de Tamaguna. A mente com predomínio de Tamaguna, lembrando que a mente não é material, mas existe, pode existir Tamaguna, pode não, toda mente tem um tanto de Tamaguna, né? Mas aquela que tem predomínio de Tamaguna é desatenta, monótona, dominada pelo inconsciente, com emoções estagnadas. Muitas vezes observamos maus hábitos e vícios, aspectos que na psicanálise seriam chamados de pulsões de morte, tá? São pessoas com hábitos deletérios, ou melhor dizendo, vícios, né? Aqueles hábitos que são um hábito negativo, o nome correto é vício, né? Então, são pessoas com vícios, normalmente usam muito álcool,
usam outras drogas, é a cocaína, é a maconha, certo? Utilizam constantemente, porque para elas o mundo é muito difícil, é muito ruim, e para suportar o mundo elas precisam, elas utilizam esses subterfúgios, tá? Não raramente indivíduos drogaditos que consomem grandes quantidades de bebidas alcoólicas. Não estou dizendo que é uma regra geral. A pessoa pode ter uma mente tamásica e orientar essa energia de outra forma, fazendo outro tipo de coisa que também não é positiva, né? Mas existe uma grande probabilidade de que ela se sinta atraída pelas bebidas alcoólicas constantemente e pelo uso de outras drogas. Observamos uma letargia crônica. A pessoa tem muita dificuldade para abandonar esse estado no qual ela está, certo? Que é difícil de ser vencida pelo indivíduo. De forma mais objetiva, podemos pensar em Tamaguna como um atoleiro mental, uma condição muito ruim e que exige uma série de medidas para ser vencida, tá? Então, uma situação muito difícil, gente. A pessoa fica propensa à depressão, a pensamentos ruins a respeito dos outros e a respeito de si mesma, certo? São pessoas assim bastante pesadas, certo? As atitudes são pesadas. Pessoas que normalmente são muito tristes, tá? Letárgicas, aquele paciente que você pergunta: você acorda de manhã, você quer sair da cama? E ele diz: não, queria ficar na minha cama. Aliás, eu não queria nem existir, sabe? É nesse nível que as coisas acontecem. Torpor mental, medo, medo injustificado, muitas vezes de tudo, certo? Ignorância. Não ignorância no sentido que nós usamos a palavra, né? É uma ignorância filosófica sobre a vida. É uma ignorância, a respeito do sentido da vida, do que a gente está fazendo aqui, certo? É uma pessoa espiritualmente ignorante, digamos assim, certo? Ela não vê sentido. Então a vida se torna muito, muito ruim, muito pesada, muito indigesta, porque ela não vê sentido em absolutamente nada daquilo que ela vivencia. Mesmo que, muitas vezes, essa pessoa tenha condições de vida muito boas. Não tem relação uma coisa com outra. É uma pessoa angustiada, né? Angústia, essa tristeza que é profunda e crônica, sabem? Que tem um toque de nostalgia, de prazer no passado, de querer voltar ao passado, só o passado era bom, né? Essa melancolia, né? Normalmente também está relacionada. Ela chega ao estado de desespero, violência, se sente desamparada e também desampara os outros, porque a pessoa com predomínio de Tamaguna, ela é muito, muito egoísta também, sabem? Ela não está preocupada com o que ela está gerando nos outros, não. Ela está preocupada consigo mesma. E desalento. Ela não acredita que exista a possibilidade de modificar tudo isso, tá? Confusão mental, que é o contraponto da clareza mental de Satwaguna. Resistência à mudança. Você chega para essa pessoa, você quer tirar ela desse atoleiro mental, dessa condição horrível na qual ela está, mas ela resiste, ela dificulta a situação para conseguir ajudá-la. Bem, passamos rapidamente pelas trigunas, né? Pelas três energias. A gente vai começar agora a detalhar um pouquinho mais isso tudo, tá? Vamos lá. Sátua, leve, sutil, penetrante. Não é quente e nem fria, não é úmida e nem seca. Vocês percebem aí que eu começo a utilizar atributos
para caracterizar as coisas. Vocês vão entender, à medida que a gente for fazendo essa mesma aula aqui, nem precisa uma outra aula, que tudo no Ayurveda é baseado em atributos, tá? E inclusive eles têm nomes, todos eles em sânscrito, e eu vou contar tudo isso para vocês, tá? Então, sattva, leve, sutil, penetrante, macia, suave e clara, ok? Não é quente nem fria, não é úmida nem seca. Rajas, móvel, penetrante, dura, áspera, turva, grosseira, ligeiramente pesada, quente e um pouco úmida, tá? Tamas, estático, denso, duro, sólido, pesado, áspero, escuro, frio e úmido. Vocês vão entendendo aos poucos. Fiquem tranquilos que a gente vai chegando lá, tá? E agora a gente pode introduzir o conceito dos Pancha Maha Bhutas, ok? Então, vamos primeiro entender as três palavrinhas. Pancha, em sânscrito, é cinco, o número cinco, ok? Maha, tudo que é Maha é grande, tá? Lembrem-se que, quando vocês olharem essa palavrinha, lembrem de Maha Atma Gandhi, né? Atma é alma, Mahatma é a grande alma. Então Mahatma não era o nome de Gandhi, não era o nome de Gandhi, era um título dado a ele, né? Gandhi era o nome, né? Então Mahatma é a grande alma, Gandhi. Sempre que vocês encontrarem o termo Maha, diz respeito a grande. E Bhuta é elemento. Então Pancha Maha Bhutas são os cinco grandes elementos. Ok? Vamos em frente. Então, por ação de tamas, certo? Temos a formação do espaço que será ocupado pela matéria, tá? E a condensação dela própria, de tudo o que é manifesto. Vamos, só um segundinho, webcam com PPT. Quando a gente pensa na criação do universo, a gente pensa assim, puxa, só existiu espaço e mais nada, né? Antes do universo se formar, existia um grande vazio. Tá errado. Não existia sequer o grande vazio, porque o próprio vazio foi criado. O vazio, o espaço, é a Akash. A gente vai ver daqui a pouquinho. É um dos grandes elementos, é um dos cinco Mahabhutas. Mas sequer o espaço existia, tá? Então, por ação de tamas, o espaço se cria. E tudo o que vai existir no espaço, a condensação da matéria, se dá também por ação de tamaguna, tá? Os cinco elementos vão compor o universo físico e mental e serão a base para a compreensão dos doshas. Não é razoável começar o ensino a partir dos doshas. Nós precisamos entender os gunas, um conceito essencial dentro do Ayurveda. A partir das vibrações sutis do som cósmico Aum, temos o início da criação, tá? Aum, que vocês normalmente veem como Om, tá? A sequência dos acontecimentos, né? A partir das vibrações sutis do som cósmico Aum, temos o início da criação. O mais sutil dos Mahabhutas, que é o espaço em si, certo? Se cria, né? O éter, tá? Sempre que existe espaço, existe éter. Por mais que não exista matéria nesse espaço. Certo? O éter nós vamos chamar depois de
Akash. O expandir do espaço, do éter, cria o segundo Mahabhuta, o segundo grande elemento, que é o ar. Vai ser chamado depois de Vayu, né? Podemos pensar como sendo uma manifestação do éter em atividade, fruto da expansão do espaço, tá? Este ar, se condensando e se movimentando no cosmos, gera fricção entre as suas partículas, situação em que o calor começa a surgir. A intensificação deste calor manifesta-se como o fogo, certo? O fogo que nós vamos chamar de Agni. No calor do fogo, elementos etéreos se dissolvem e se liquefizeram, manifestando o elemento água, que nós vamos chamar de Jala. E dos elementos presentes na água, forma-se a terra, que nós chamamos de Prithiv. Certo? O éter está presente em todos os demais elementos, porque todos os demais elementos, inclusive, ocupam lugar no espaço. Certo? Então, é assim que é descrita a cosmogênese dentro das ciências védicas. Tá? Só para que vocês tenham ideia disso, vamos imaginar o seguinte. Imagine que nós temos um estádio do tamanho do estádio do Maracanã, tá? Então, eu vou trocar aqui, né? E nesse estádio do Maracanã, vamos imaginar que nós temos uma bola. Se a gente pegar essa bola e colocar lá no centro do gramado do Maracanã, minúscula, bem pequenininha, né? Se nós pensássemos nas proporções entre essa bola e o estádio, seriam as mesmas proporções de um átomo para o tamanho do núcleo desse átomo, certo? Então, um átomo, ele é praticamente imaterial. O núcleo dele é absurdamente pequeno com relação ao tamanho do átomo como um todo. E na eletrosfera não existem outros átomos, não existe nada. Só existem cargas elétricas, que são os elétrons, trafegando naquele vazio, certo? Mas o que existe nesse vazio? Existe Akash, o éter. Então o éter está em toda a matéria. Ok? Vamos lá. Akash, o éter, é 100% Akash, é 100% éter. Agora, Vayu, o ar, é 50% Vayu e 50% éter, Akash. Né? O Agni, que é o fogo, é 50% Agni e 50% Akash e Vayu. Jala, que é a água, é 50% Jala e 50% Akash, Vayu e Agni. Prithiv, que é a terra, é 50% Prithiv e 50% Akash, Vayu, Agni e Jala. Ou seja, éter, ar, fogo e água. Ok? Bem, quando a Ayurveda é ensinado de uma forma um pouquinho mais simplificada, não é explicado que um elemento contém o outro. Mas esse conceito é muito importante, tá? Ainda falando dos Panchamahabhutas, nós temos o Akash, que é o éter, com predomínio absoluto de Satvaguna. O Akash é sátvico, certo? Ou seja, ele tem nele a melhor qualidade de energia. Vayu, o ar, ele já é Rajaguna. O ar tem movimento, certo? Ele é rajásico. O Agni, que é o fogo,
tem predomínio de sattva e rajas, certo? Então é importante vocês guardarem os gunas relacionados aos mahabhutas, relacionados aos grandes elementos. Jala, que é a água, tem predomínio de sattva e tamas, porque a água já é muito densa. Pensa em quanto pesa um balde de água. É muita matéria que se tem ali. É algo bem mais denso. Então, tamaguna está presente, né? Assim como em Prithiv, que é a terra, nós temos um predomínio de tamaguna. Ok? Gente, eu sei que o volume de informação é muito grande, mas é por isso que eu estou gravando a aula, para que vocês possam assistir e reassistir muitas vezes, certo? Então, para o vídeo, anota, assiste de novo, e aí você vai memorizar, tá? Bom, Akash, o éter, que é sátvico, está muito relacionado à comunicação. Está presente em todos os elementos, em todos os outros mahabhutas. E no corpo é melhor percebido nos espaços vazios. Ele está relacionado ao som e ao ouvido. Ok? Vayu, o ar, que é rajásico, tem predomínio de rajaguna, é um elemento que confere movimento, que nos dá a base para o pensamento e nos permite nos permite a percepção do tempo e das direções no espaço, ok? Está relacionado ao tato e à pele, certo? Percebam que está sempre relacionado a um estímulo e a quem recebe o estímulo. O Agni, que é o fogo, certo? Ele tem uma natureza sattvica, de sattvaguna e de rajaguna, né? Fonte de luz, transformação, transmutação, tá? Então, tudo que precisa ser digerido, transmutado, modificado, isso é papel do fogo, tá? É o elemento mais penetrante e promove o calor e todos os processos metabólicos do organismo. Está ligado à nossa visão, rupa, e aos nossos pés, pada, né? Jala, que é a água, né? A natureza é sattvaguna e tamaguna. Promove a vida, a fluidez. Lubrifica o organismo e carreia as substâncias para nutrir os tecidos. Ela tem um papel extremamente importante. Bem como carreia as excreções para a eliminação. Também atua no metabolismo, no paladar e nas gônadas, né? Os órgãos, os testículos, né? Observem aí o termo carreia. Carreia significa aquele que transporta, tá? Vai levar. Então ele leva os nutrientes até os tecidos e leva o material a ser eliminado com as excreções, né? Prithiv, a terra, tem uma natureza tamásica, certo? Confere às coisas solidez, estabilidade, promove a resistência e dá forma à estrutura do corpo. Está ligado ao olfato e ao ânus, tá? Então, às vezes a gente não diz assim, nossa, essa pessoa está precisando de terra, essa pessoa está sem chão, fulano está sem chão, está sem aterramento, né? Então, essa estabilidade, inclusive de natureza mental, solidez nas coisas que são feitas pelas pessoas, né? Aqui um quadro que eu não vou me deter muito, certo? A gente precisa chegar nos duchas, né? Então vamos dar uma olhada aqui em alguns detalhes. O nome do Mahabhuta, o
tão mantra relacionado a ele. Isso foi um tema da nossa aula de Sankhya, né? Mas nós temos os tambores da criação, né? Os tanmatras. O triguna relacionado, né? Qual é a energia relacionada. Gunas são características. Então, as características, os atributos desse Mahabhuta. O Jnanendriya, o órgão de conhecimento relacionado ao Mahabhuta, e o Karmendriya, o órgão de ação relacionado ao Mahabhuta. Ok? Então vamos lá. Ao éter, Akash, está ligado a Shabda, que é a concepção do som. Ele tem uma natureza de Satvaguna, Sattvika, certo? As características, os atributos que a gente pode citar para o éter. Eterno, onipresente, desliza, é sutil, macio, permeia, absolutamente puro. Sabor imanifestado e é discriminativo. Está relacionado o éter a Shrotendriya, que é a audição. Ok? E nos órgãos de ação, a vak, que é a fala. Perfeito? Vayu, né? Que é o ar. Ele está relacionado, tanmatra, relacionado a esparsha, concepção de textura. Está relacionado ao guna, rajaguna, certo? Que permeia, dá movimento, é seco, áspero, frio, leve, ativa ao toque, né? E o Jnanendriya relacionado a ele, o órgão de conhecimento, é Sparshendriya, né? Que é o tato, ok? Então, ao A está ligado o tato. E o tato, quem mais realiza, lógico que toda a nossa pele tem a capacidade de tato, mas o órgão, o Karmendriya, diretamente relacionado, é Hasta, que são as mãos, tá? O Agni está ligado a Rupa. Rupa é a concepção de forma, a visão, certo? Tanto é que os nossos olhos, eles são um subdosha de Pita, né? Que está muito ligado ao Agni, e esse subdosha é chamado de Alochaka Pita, né? Então, nós temos toda uma conexão que depois a gente vai construindo e vocês vão percebendo, né? Mas Rupa está ligado a Satvaguna e Rajaguna. Quente, intenso, seco, leve. Ativa a forma e é puro. O fogo, ele traz luz. E graças à luz, nós vemos. Certo? Então, o Jnanendriya relacionado é Kakshuendriya, é a visão. E o Karmendriya relacionado são os nossos pés, pada. Porque normalmente nós olhamos para onde caminhamos. Então, a ação que realizamos é olhar para caminhar. A visão está relacionada aos pés. Vocês podem achar isso muito curioso. Mas se você tem problema de vista, todas as noites faça uma automassagem nos seus pés com óleo de gergelim, morninho de preferência. Depois você me conta o efeito que isso tem, tá bom? Jala, a água, né? Está relacionado ao tanmatra, rasa, que é a concepção de sabor. Esse vai ser um termo muito importante depois. A gente vai falar muito dos sabores no Ayurveda. As energias relacionadas, sattva e tamas, né? E os atributos de jala, liquidez, um certo peso, a água não é leve, fria, untuosa, não intensa, suave, tá? É fluida, macia e quietude, sem movimento, né? Rasendriya,
é o paladar, é o órgão de conhecimento, é o jnana indriya. Jnana é conhecimento, indriya é órgão, né? É o órgão de conhecimento pelo qual ligado a jala. Na verdade, gente, sem a água nada teria sabor. Se vocês fizerem a seguinte experiência, pega um fluxo de ar bem grande, mostra a língua para um ventilador e deixa o ventilador secar completamente a sua língua. Fica com a língua para fora. Isso é uma brincadeira de crianças, inclusive. E depois põe um pouco de sal sobre a língua seca. Você não vai sentir o sal. Porque o que retira as substâncias do sal, dilui o sal e te dá a percepção do sabor do sal é a água. Tá? Então, se você puser o sal completamente seco sobre a língua, completamente seca, você não vai perceber o sabor do sal. Ok? E o órgão, o karma indriya relacionado é upastha. Órgão reprodutor, gônadas, estão relacionadas a jala. Tá? Pritiv, a terra. Né? Ganda, a concepção de odor. Né? Que tem predomínio de tamaguna. A energia responsável é tamaguna. Já é mais grosseira, sólida, não intensa, né? É estável, áspera, pesada e dura. Atributos relacionados a pritiv, a terra. Né? Granendriya, que é o olfato, certo? E está relacionado ao karmendriya, órgão de ação, o ânus, né? Que em sânscrito é chamado de guda, porque é uma ação, né? A excreção, certo? Bem, sigamos em frente. Agora nós já começamos a entender melhor quem são esses maha, grandes, butas, elementos, né? O Akash tem a sua sede na cabeça, regendo a mente, os sentidos e o sistema nervoso central. Vayu tem sede no coração e no tórax, centro do sistema circulatório e respiratório, inclusive pelo movimento que esses sistemas exigem. A circulação gera movimento de todo o sangue, o coração faz o batimento para que isso aconteça, né? Os pulmões fazem a entrada e a saída de todo o ar, o fluxo. Então, Vayu tem sua sede nesta região. O Agni tem sua sede na parte baixa do abdômen, mais ou menos onde temos ali a boca do estômago, a chamada boca do estômago, um pouquinho mais para baixo, porque também se relaciona com o intestino delgado, né? E está relacionado ao sistema digestivo, certo? Sistema digestivo que vai ser responsável pela transmutação dos elementos e por isso depende da presença desse fogo de Agni. Tá? Jala, também relacionada à parte baixa do abdômen, mas estende-se à região dos quadris e dos glúteos, onde temos os principais acúmulos de gordura e o sistema urogenital. E Pritiv, a terra, que tem sua sede na região baixa do corpo, dos joelhos aos pés, e governa o nosso equilíbrio, a estabilidade, nossa capacidade de nos mantermos em pé, nos dá base, nos dá terra, certo? Nos dá o chão sobre os nossos pés. Chegamos então ao conceito de dosha, ok? E agora a gente pode então falar daquilo que é mais conhecido, né? É mais falado até em redes sociais, falam sobre os doshas. Mas para falar sobre eles, nós dependíamos desse conhecimento prévio que a gente acabou de colocar para vocês, tá? Então vamos lá. Se eu tenho predomínio na constituição de uma pessoa de éter e de ar,
eu vou dizer que essa pessoa tem uma constituição vata, ok? Predomínio de éter e de ar, constituição vata. Predomínio de jala e agni, ou seja, água e fogo, tá? Se eu tenho predomínio de água e de fogo, eu tenho uma pessoa de constituição pita, certo? Já se eu tenho predomínio de água e terra, pritiv, água e terra, né, jala e pritiv, eu tenho uma pessoa de constituição kapha, certo? Vejam bem, eu falei várias vezes a palavra predomínio, porque todas as pessoas têm em si todos os doshas. Ninguém pode não ter um dosha, né? Mas um deles normalmente tem uma expressão aumentada, certo? Está mais presente, está presente em uma quantidade, digamos assim, maior, certo? Então, se eu tenho uma pessoa com, repetindo, éter e ar, ela é vata. Se ela tem predomínio de água, de fogo e água, ela é pita. Se ela tem predomínio de água e terra, ela é kapha, tá? No corpo humano, vata vai ser responsável por absorção e eliminação. É o papel de vata. É o papel desse dosha, certo? Pita vai ser responsável por transformação, metabolismo, transmutação. E kapha vai ser responsável pelo armazenamento. Fiquem tranquilos, porque aos poucos vocês vão entender bem o funcionamento de tudo isso. É muito lógico, sabem? E por ser muito lógico, a gente acaba conseguindo raciocinar bem a respeito de tudo isso. Quando nós falamos de Purusha, da consciência maior, nós normalmente dizemos que Purusha é Sat Chit Ananda, certo? E nós temos aí uma relação dessas qualidades de Purusha com esses conceitos que eu estou colocando para vocês. Então vamos explicar. Sat, ser, verdade. A única verdade que existe é Purusha. Todo o resto é Maya, é ilusão. A única coisa que existe efetivamente é a consciência. Chit, a consciência. Ele é a única verdade e é a consciência. Ananda é bem-aventurança, certo? É o estado absoluto, certo? Qual é a relação que existe? Vayu, o movimento, o ar, né? O movimento está relacionado ao ser, né? Chit, a consciência, está relacionada ao Agni, ao calor, ao sol, né? A deidade relacionada, o Senhor Surya. E Ananda está relacionada a Chandra, a lua, e ao frescor, certo? Vocês vão ter uma relação de Sat com Vayu, com Vata. As galáxias, os átomos, a respiração, a circulação, os impulsos nervosos, que são um fluxo, são um movimento também no nosso corpo, o fluxo do pensamento, a fala, tudo relacionado a vata. Pita está relacionado às forças elétricas, os elétrons, as polaridades, a digestão no corpo humano, a visão, rupa, e ao metabolismo, certo? A transmutação. E kapha, a atração gravitacional,
formação e integridade dos tecidos do corpo humano, estrutura do corpo humano e as articulações. Ok? Continuando então, uma coisa muito importante agora. Sempre que nós falamos a respeito de diagnóstico, a respeito de análise constitucional, quando nós queremos entender qual é o dosha da pessoa, qual é o estado atual da pessoa, que são coisas diferentes, vocês vão aprender logo isso, né? Nós nos baseamos em atributos. E existem 10 pares de atributos que vão ser comumente utilizados, certo? Então, vejam a colocação. Nós vamos nos tornar caçadores de atributos. Teremos características que iremos memorizar e, a partir delas, identificamos não só os doshas, mas muitas outras coisas dentro do Ayurveda, ok? Eu vou ler esses pares de atributos e para que vocês entendam um pouquinho. Por exemplo, guru, né? Guru é pesado, pesado. Lagu é leve. Shita é frio. Ushna é quente, ok? Snigda, oleoso, né? Ruksha, seco. Manda é algo não intenso, sendo que tikshna é intenso. Por exemplo, pita, o fogo é tikshna, ele é intenso, certo? O olhar de um pita é um olhar intenso, tem fogo, certo? Vocês vão percebendo melhor. Shtira é estável, Sara é fluido, Mru é macio, sendo que Katina é duro, Vishada é puro, sem viscosidade. Por exemplo, a água, ela é pura, sem viscosidade. Pitila, pegajoso, viscoso, um iogurte, por exemplo, tá? Sukshma é algo sutil. Tanto é que quando a gente vai estudar os koshas, né, a gente diz que pranamaya kosha e manomaya kosha são stula sharira, são sukshma sharira. Sukshma sharira é o corpo sutil, sendo que anamaya kosha, o corpo físico, é stula, é grosseiro e não é sutil, ele é material, certo? Shlakshna é suave e kara é áspero. A pele de um vata, ela é kara, ela é áspera, porque o vata é seco, certo? Ele é ruksha. Então vocês veem que a gente vai se baseando nesses atributos para a gente conseguir identificar. Sandra é algo sólido e Drava é algo líquido. Ok? Vamos começar a utilizar esses pares de opostos e vocês vão entendendo gradativamente como é que eles funcionam, tá? Bem, antes de começarmos a explicar as características dos doshas, eu queria dizer para vocês o que é um dosha, né? Vejam bem, ao mesmo tempo que o dosha é extremamente importante porque ele tem função, né? A gente vê aqui essa colocação, o que gera sustentação ao corpo quando equilibrado, comanda as ações fisiológicas, né? Por outro lado, quando estão em desequilíbrio, destroem o corpo, né? Veja aqui, aquilo que vicia, aquilo que desequilibra, certo? Então, a palavra dosha, na verdade, ela é bastante negativa, tá? Aquilo que destrói, aquilo que vicia, aquilo que desequilibra, né? E todos os doshas permeiam todo o corpo. Quando o dosha
está em equilíbrio, ele dá sustentação às funções do organismo. Quando ele entra em desequilíbrio, ele destrói, ele mata. Certo? Existe uma colocação no Ashtanga Hridaya que diz assim: os doshas, assim como o veneno no corpo de um animal peçonhento, não fazem mal quando estão na quantidade da constituição do indivíduo. Tá? Se não estiverem na quantidade, é um veneno dentro do seu organismo. Então, é muito bom guardar essa colocação, né? Lembrar que a palavra dosha, na verdade, tem um sentido extremamente negativo. Inclusive para depois a gente entender os doshas da mente, tá? Bem, vamos falar primeiro de Vata, que é Akash, tá aí uma foto do espaço, né? E Vayu, né? O vento. Akash, ele tem como atributo, ele é Roksha, seco, Lagu, leve, Shita, frio, Kara, áspero, Sukshma, sutil, e Sara, móvel. Certo? Estes atributos de Vata que vocês estão vendo, na verdade, eles advêm dos Mahabhutas, né? Dos Mahabhutas de Vata, né? Você vê algum tipo de umidade no espaço ou no ar? Não existe. Então ele é Ruksha. Você vê massa no espaço ou no ar? Não. Então ele é leve, ele é lagu. Não existe fonte de calor no espaço ou no ar. Então ele é frio, é chita. Uma coisa que é muito seca, a textura dela é áspera. Então ele é cara, né? Sutil, porque não tem quase massa, não tem matéria. Então fica mais sukshma. E Sara, muito móvel, né? A gente precisa lembrar que o A está ligado ao Guna, Rajya Guna, e Rajas confere movimento. Então, você tem mais movimento em Vata. Uma pessoa de Vata, ela até gesticula mais do que uma pessoa Kapha, que é mais propensa a uma lentidão de movimentos, a uma certa letargia. A gente vai guardando os atributos dessa forma, tá? O sítio de Vata, o local onde Vata predomina, é o cólon ascendente, o cólon transverso, o cólon descendente, certo? Que vai ter ali a conexão com o reto, ok? Então vamos lá. Isso no corpo. Vata, o espaço e o ar, seco, frio, áspero, leve, menos nutritivo, propulsivo, sutil, adstringente no paladar, cor escura ou morena, tá? Sede principal, intestino grosso, esse que vocês veem no desenhinho aqui do lado, com a flechinha de Vata apontando para ele, né? Controla o arranjo e a divisão celular. Então ele tem uma natureza catabólica, ele não tem uma natureza anabólica, de criação de tecido. Ele tem uma natureza catabólica, de consumo de tecido, ok? Conduz os impulsos dos órgãos sensoriais ao cérebro e do cérebro para os órgãos motores, porque a condução dos impulsos elétricos também é algo se movimentando. Todos os movimentos no corpo humano dependem de Vata. Circulação, batimento cardíaco, sinais elétricos, tudo isso, certo? Estímulos. Controla a excreção das fezes, da urina, do suor, do fluido menstrual, do sêmen e do feto. Todas essas funções que empurram para baixo no corpo, principalmente, né, que é o que se faz com as fezes, a urina, né, fluido menstrual,
O sêmen, a ejaculação e o próprio parto, o feto, são funções de apanavaio. É um subdosha de vata, é algo que a gente vai estudar no futuro, tá? Controla o movimento respiratório, cardíaco e gastrointestinal. Funções elevadas do cérebro, do sistema nervoso central e da coluna vertebral, mente e atividade mental, estão ligadas à vata. Assim como os desequilíbrios de vata estão ligados depois a problemas de natureza mental, certo? Quando vocês têm, por exemplo, uma pessoa extremamente ansiosa, né? Uma pessoa com Parkinson, com Alzheimer, são distúrbios de vata. E a eliminação se dá através dos gases do intestino, certo? Então, o Ayurveda tem uma premissa muito importante, que diz que as urgências fisiológicas não devem ser contidas. E uma delas são os gases do intestino, tá? Bom, agora Pitta, vamos lá. Ele tem como Mahabhutas Agni, o fogo, e Jala, a água, né? Ele é Sasneha, levemente oleoso. Por quê? Porque o elemento predominante em Pitta é o próprio fogo. E o fogo é levemente oleoso, tá? Ele é Snigdha, né? Então, Pitta é Sasneha, levemente oleoso. Ele é Tikshna, extremamente intenso. O olhar de um Pitta é mais intenso, certo? As colocações de um Pitta são mais pontuais, mais diretas, mais objetivas, mais intensas, tá? Tudo nele é mais intenso. É Ushna, quente, porque o fogo é quente. Lagu, leve. Vejam que se o elemento predominante em Pitta fosse Jala, não poderia ser um dosha lagu, certo? Ele é Vishra, cheiro desagradável. O pior suor dos três doshas é o de Pitta, tá? Quando Pitta está agravado, são as pessoas que ficam com um suor forte, cheiro forte, tá? Ele é Sara, fluido, e Drava, líquido. São os atributos de Pitta que aos poucos eu peço a vocês que memorizem. Se tiverem vontade, logicamente vocês têm acesso ao PDF, mas se tiverem vontade, escrevam também. Escrever ajuda a memorizar, ok? Mais detalhes sobre Pitta, vamos lá. Fogo e água, Agni e Jala. Sasneha, levemente oleoso. Ushna, quente, certo? Macio, pesado. Opa, aqui tem um errinho. É leve, tá? Tem um errinho aqui. Nutritivo, compacto e de cor esbranquiçada, tá? A sede principal, o duodeno e o intestino delgado, tá? Responsável pela formação dos tecidos, dos materiais a serem excretados e da energia a partir da água e do ar. Então, ele tem essa função de metabolizar, né? Então, ele vai formar os tecidos através dos agnis, dos vários, das várias capacidades de metabolismo que existem no nosso corpo. Eu vou entrar em detalhe muito profundamente com vocês a respeito disso. Por enquanto, associem simplesmente Pitta com essa capacidade metabólica, ok? Vamos lá. Controla as secreções digestivas, as enzimas e os hormônios. Controla a temperatura do corpo, o apetite, a sede, a ansiedade, a raiva, o desejo sexual
e a força de vontade. Vejam a importância, tá? Coisas bastante intensas, né? As eliminações se dão pela bile, pela urina, que muitas vezes tem uma quantidade de bile muito grande, pelo suor, né? A bile muitas vezes sai também nas fezes, tá? Então, essas são as características básicas de Pitta, e vocês já podem memorizar o sítio de Pitta, que tá no desenhinho do lado aqui, com as flechinhas, tá? A gente vai entrar em bem mais detalhe, fiquem tranquilos, a gente vai fazer eu vou mostrar para vocês uma análise constitucional ainda nesta aula. Já Kapha, né? Kapha é Jala, água, e Prithiv, terra. Kapha é Snigda, untuoso, porque tem predomínio de Jala, inclusive. Shita, frio, certo? Guru, pesado, são dois Mahabhutas muito pesados, né? Jala e Prithiv, eles são muito densos, materiais, né? Manda, não intenso. Shlakshna, macio. Mrichna, viscoso, e Shtira, estável, formado por água e terra. Ok? Vamos lá. Continuando. Kapha, o sítio dele vai ser no estômago e nos pulmões, certo? Principalmente, na verdade, nos pulmões. Mas no aparelho digestivo, que nós chamamos de coxa, ele está mais no estômago, tá? Então, água e terra, Jala e Prithiv, né? Oleoso, frio, macio, pesado, são atributos. Nutritivo, viscoso, compacto e de cor esbranquiçada. A sede principal é o pulmão, responsável pelo crescimento e desenvolvimento do corpo, função anabólica, ou seja, de produção de tecido. Por aí você já vem o seguinte, né? O que é um câncer? Né? É um tecido que se formou de uma forma inadequada, né? Forma-se ali um tumor, as células se reproduzem com um erro nesse processo reprodutivo e aquilo começa a crescer, certo? É uma função anabólica. Então, o câncer é uma doença Kapha. Diz respeito a um Kapha agravado, tá? Que faz com que o corpo produza tecido de forma equivocada, de forma errada, certo? Então, vamos lá. Impede a destruição dos tecidos pelo desgaste. Essa untuosidade, essa capacidade de anabolismo, de substituição dos tecidos, né, nos dá resistência. Impede a destruição dos tecidos pelo desgaste, tá? Aumenta a força e a imunidade, responsável pela reprodução. Facilita a retenção do conhecimento. Kapha, ele demora um pouco mais para guardar um conteúdo. Mas quando guarda, nunca mais se esquece, certo? Ele tem retenção de conhecimento. As eliminações se dão pelo suor, urina e pelas fezes, tá? Então, eu dei um clique achando que vinha mais algum dado, né? Então essa é a descrição de Kapha. Você já tem uma ideia rápida do que vem a ser o dosha Kapha. Vocês também aprenderam o sítio, o local predominante de cada dosha no corpo humano, né? E aqui nós temos uma síntese disso, né? Vata vai estar do umbigo para baixo, Pitta entre o umbigo e o coração, e Kapha na parte alta do corpo. Ok? Vamos lá, então. Tá ficando claro até aqui? Tomara que esteja ficando claro, pessoal. Nós vamos ter muitas chances de interação, certo? E nessas chances, com certeza, eu tiro as dúvidas para vocês.
Lembrando que assistir uma vez só não vai funcionar, tá? Essa daqui é uma aula já mais sintética, mais objetiva, que eu tenho a expectativa de que vocês assistam duas ou três vezes. Porque para memorizar esse volume de informação é necessário assistir, tá? Vamos lá. Então, agora a gente vai começar a falar de Prakriti e ou Prakruti, né? Nossa constituição é uma característica imutável. Nascemos e vamos morrer sem que a nossa constituição se altere. É uma característica própria nossa. E no Ayurveda ela é chamada de Prakruti, tá? Prakriti ou Prakruti é quando Shukra, que é o sêmen, tecido reprodutor masculino, ele encontra Artav, que é o óvulo, tecido reprodutor feminino, né? Se juntam na concepção, né? Diz respeito à constituição original da pessoa, aquela que é determinada por genética e por aspectos kármicos, aquilo que advém dos nossos ancestrais e aspectos da porção, da consciência que habita ali. Há uma questão kármica, a alminha que veio habitar aquele processo de gestação, né? Então, é ali que a nossa constituição é definida, ok? No entanto, gente, não existe só a nossa constituição. Existe o nosso estado atual, né? Nós temos uma constituição, mas ao longo da vida nós somos expostos a fatores que aumentam ou agravam os doshas no nosso organismo. Nós temos desequilíbrios. Eles se dão em função do local onde nós moramos, do clima, da nossa alimentação, que é chamada de ahara, né? Do nosso estilo de vida, né? Então, vão acontecendo desequilíbrios, certo? E um determinado dosha que deveria estar em uma determinada intensidade passa a estar em outra. Essa condição momentânea do organismo, vejam bem, aí diz respeito a uma condição momentânea. A constituição, ela é definitiva, você nasce e morre com ela. Mas essa constituição, essa condição momentânea é chamada de Vrikruti, tá? Então, Vrikruti ou Vrikriti em sânscrito significa alteração do corpo, mente e consciência. É o estado atual da pessoa. Prakruti é a constituição, tá? Vrikruti é o estado atual. A diferença entre Prakruti e Vrikruti é o desequilíbrio, que é a origem de todas as doenças. A gente vai detalhar muito isso, tá? Não se preocupe. Então, sobre a identificação de Prakruti e Vrikruti. São muitos os fatores que devem ser considerados quando a gente está tentando fazer uma análise constitucional e descobrir o dosha e os agravamentos de uma pessoa. São muitas as coisas que nós vamos observar. Não é uma identificação fácil e simples e não deve ser feita em uma batida de olho. Então aí eu tenho que parar um pouquinho e contar uma história para vocês. Eu tive um grande amigo, grande amigo, chamado Francisco Paqui, que foi o segundo brasileiro que foi para a Índia fazer a formação como Vaidya, como médico de medicina ayurvédica. Nós trabalhamos juntos por 2 anos, nos falávamos todos os dias, 30, 40 minutos por dia, pelo Zoom ou pelo WhatsApp, né? A gente conversava muito. E uma vez falando sobre a identificação do dosha, o Francisco me disse: olha, Fábio, tem um médico aqui da faculdade que eu trabalhei muito com ele, né? É o doutor fulano de tal. E esse médico tinha uma paciente de quem ele cuidou por muitos anos, né? E uma vez eu estava no consultório e a paciente chegou e perguntou: doutor, eu já estou me tratando com o senhor faz tempo e o senhor nunca me disse o meu dosha, tá? E esse médico disse para ela: olha, ele era um grande pulsologista,
fazia grandes diagnósticos pelo pulso. E ele disse: olha, agora que eu já peguei seu pulso muitas vezes, agora que eu já trato de você há tanto tempo, eu me arrisco a dizer que você seja Pitavata. Um dosha, não se preocupem com isso ainda. Mas vejam bem, um grande Vaidya, um dos mais respeitados da faculdade, ele se arriscava a dizer, não dizia com certeza, certo? Então, o dosha não é algo que você bate o olho e você já sai diagnosticando, né? Porque, por exemplo, a pessoa pode estar mais cheinha, é uma característica de kapha, e você vai dizer, ah, essa pessoa é kapha. Não, ela pode estar agravada em kapha. Ela pode não ser kapha, certo? Então, a gente precisa tomar muito cuidado com isso. E hoje no Brasil, é muito comum, né, que os terapeutas assim batam o olho no cliente, no paciente, e para demonstrar conhecimento já digam, ah, você é tal coisa, né? Isso não é legal, tá? Isso não é uma coisa boa. É muito mais importante você conseguir identificar os desequilíbrios, os excessos dessas questões no paciente, porque é o que você vai tratar. Você nunca vai tratar a constituição de um paciente. Constituição não tem tratamento. Constituição ela é o que ela é e ela não gera problema, ela não gera doença. Certo? O que gera problema e doença é o desequilíbrio. Para Kruti nunca é problema. Vrikruti é problema. Ok? Que é justamente o estado momentâneo do paciente, o desequilíbrio que está naquele paciente. Tá? Voltando aqui, só um minutinho. Percebam que o estado atual mascara a constituição e devemos separar características e atributos a fim de determinar o que é constitucional e o que é momentâneo, né? O que é a constituição e o que é o estado atual. Seguiremos agora ensinando como realizar uma análise constitucional razoável, tá? Vocês verão muitos fatores, mas saibam que ainda existem muitos outros. Certo? Vamos caminhar. Bem, antes de começarmos, eu vou pedir uma coisa para vocês. Que vocês peguem um caderno, certo? Para que vocês possam ir anotando as respostas de vocês às perguntas, tá? Vocês vão ter que parar o filme, o vídeo, em alguns momentos, né? Para que vocês possam anotar a resposta, pensar um pouquinho na resposta, anotar, né? E depois vocês vão contabilizar essas respostas, ok? Então, dá uma pausa aí no vídeo. Segura um pouquinho esse vídeo e busca um caderno e uma caneta. E vamos em frente. A primeira questão que você vai observar é a estrutura física, tá? E a estrutura física não é um aspecto único, ela é dividido, subdividido em vários aspectos. Então vamos ver quais são. Primeiro é a compleição, tá? A compleição pode ser frágil. Se você acha que a sua compleição é frágil, que o seu corpo é frágil, certo? Anote um V no seu caderno. Se você acha que a sua compleição é moderada e bem definida, se você acha que está mais para moderada e bem definida, anote um P. Se você vê um pouco de fragilidade, anote um V. Ok? Se você achar que a sua compleição é bem desenvolvida, forte, anote um K, tá? V de Vata, P de Pitta, K de Kapha. A sua altura. Se você for muito baixo ou muito alto, anote um V. Se a sua estatura é média,
pode ser um pita ou um kafa, certo? Se for alto, provavelmente você é kafa, ok? Então, anote de acordo com a sua altura. Pode ser que você erre em algo, mas não se preocupe, porque serão tantas questões que no frigir dos ovos aí, no cômputo geral, algum erro não vai conseguir sobressair. Você vai conseguir chegar a uma boa resposta. A largura do seu corpo, da sua estrutura. Se é uma estrutura estreita, anote V, ok? Se você é franzino, de estrutura estreita. Se é uma estrutura média, pita ou talvez até kafa. Se é uma média tendendo a uma estrutura grande, então anote kafa. E se a estrutura é larga, anote kafa, ok? Quanto ao peso, tá? Se você tem dificuldade para ganho de peso, anote vata. Se o seu peso normalmente é estável ou tem um pouco de dificuldade para ganho de peso, você anota pita, tá? Se tiver estável com um pouco de dificuldade para ganho, pode anotar vata, tá? E se o ganho é fácil e a perda difícil, anote um K de kafa. O kafa come duas folhas de alface e ganha peso, né? E tem uma dificuldade enorme para perder. Então você anota kafa nessa circunstância. Com relação às suas articulações, se elas são proeminentes, secas e instáveis, anote vata, tá? Se elas são suaves e resistentes, anote pita. Se elas são grossas, largas e resistentes, anote kafa. As articulações, gente, no kafa, elas são muito visíveis, sabe? Pouco tecido recobre as articulações. Elas estralam, elas são secas, elas normalmente até doem, tá? São instáveis. No pita são suaves e resistentes. E no kafa, grossas, largas, resistentes. Ok? Vamos em frente. A minha cachorrinha está fazendo uma bagunça ali atrás. E ela fica fazendo barulho. Desculpem se a câmera estiver captando. Tá? Quanto à pele. A aparência da pele. Tá? Se ela tem acne, você já pode colocar um P de pita, tá? É muito próprio de pita. Se ela é limpa, provavelmente um K de kafa, tá? Pele limpa, um K de kafa, com acne, um P de pita. A textura da pele. Se ela for seca, coloque um V de vata. Áspera, também vata. Solta e afrouxada, pita, certo? A textura. Macia, também pita. Suave, coloque kafa. Firme, coloque kafa. Então você tem que ir pensando, tá? Dando pausa no vídeo. Eu sei que não dá para fazer na velocidade que eu estou explicando, né? Você tem que ir dando pausa e anotando. Se a natureza da pele ela é seca, vata. Se ela é normal, pita. E se ela é oleosa, kafa. Se o tipo da pele é fina, pode ser vata se for muito fina, ou pode ser pita se for mediana, tá? Se ela for espessa para menos, pita. Espessa para mais, kafa. E a temperatura? As mãos de vata e kafa, os pés, são frios, o corpo é frio. A temperatura corpórea de pita sempre nos dá uma sensação de quente, tá? Sabem aquele casal que vai dormir e um fica... A menina muito magrinha...
fica toda coberta, morre de frio. E o homem liga o ar-condicionado porque está morrendo de calor. Então, é um pita e uma vata, tá? A temperatura da pele do pita é, por natureza, muito quente, né? E a coloração da pele? Se for acinzentada, marque um V, tá? Um vata. Se for colorida, ruborizada, marque pita. E se for branca, marque kapha. Ok? Agora vamos falar um pouco da cabeça, ok? Uma avaliação, uma análise da cabeça. A aparência da cabeça. Se ela é pequena, estreita, instável, marque vata. Se ela for moderada e angulosa, marque pita. Se for grande, robusta, arredondada, marque kapha. Os cabelos. Se forem escassos, grossos e secos, marque vata. Se forem suaves, volumosos, lisos e precocemente grisalhos, marque pita. Se for abundante, oleoso, grosso, ondulado e brilhante, marque kapha. A testa, né? Se for pequena e enrugada, marque vata. Com dobras, às vezes fundas, marque pita. Grande e larga, marque kapha. Com relação ao pescoço, tá? Se for fino, longo, com aparência instável, marque vata. Médio, estável e forte, marque pita. Grande, grosso e largo, marque kapha. Ok? Então vocês têm aí características da cabeça. Vocês, por favor, parem o vídeo a cada uma delas, pensem com carinho e aí vocês marcam a letra. Vamos lá, a face, né? A aparência da face. Se ela é fina, estreita, comprida e sem vitalidade, marque vata. Se ela é média, angulosa e ruborizada, pita. Se for grande, redonda e pálida, kapha. Os olhos. Se forem pequenos, assimétricos e apagados, marque vata. Uma das características muito fortes de vata é a assimetria. Você vai observar essa assimetria no corpo todo, principalmente nos traços da face. Se forem olhos medianos, brilhantes e penetrantes, pita. Se forem olhos grandes, brancos e atrativos, kapha. No caso dos cílios e das sobrancelhas, você pode analisar isso como um conjunto, tá? Se forem mais secos, irregulares e finos, vata. Moderada, bonita e uniforme, pita. Grossa, cerrada e volumosa, é kapha. O nariz. Se ele é estreito, alongado e assimétrico, vata. Mediano e bem formado, pita. Grande, firme e oleoso é kapha. Ok? Os lábios. Se forem finos, ásperos e irregulares, marque vata. Finos, ásperos e irregulares. Médios e rosados, marque pita. Grossos e úmidos, marque kapha. Os dentes. Finos e irregulares, com gengivas proeminentes, marque vata. Médios e bem formados, pita. Grandes, lisos e brancos, kapha. Estão percebendo a quantidade de variáveis?
Por isso é que eu digo, não pode bater o olho em ninguém e dizer, ah, você é tal coisa. Não é assim que funciona, tá bom? Vamos lá. O apetite. A quantidade, né? Se for variável, um dia está com mais fome, no outro dia está com menos, no outro dia pula a refeição, né? Então é vata. Comer uma quantidade pequena de comida também é vata. Uma quantidade média é pita e uma quantidade grande pode ser pita ou kapha, tá? Pita, se o pita estiver mais agravado, ou kapha, que seria mais natural de kapha. Kapha está sempre comendo, sempre tem muita fome, né? A regularidade com que faz as refeições. Vata, se for bastante regular o horário das refeições, certo? A vontade de se alimentar, marque vata, ok? Quando você tem dúvidas se uma pessoa é vata ou não, você pergunta assim para ela, você seria capaz de esquecer de almoçar? Se ela disser que seria capaz, pode ter certeza, essa pessoa é vata. Ok? Se for uma pessoa bastante regular, vai ser pita ou kapha, tá? Pita, se chegar a hora da refeição e ele não puder comer, ele fica extremamente irritado, mexe com ele, a fome irrita o pita. A frequência, vata come com menor frequência, salta a refeição, come de manhã e só vai comer de noite, sabe? Então, a frequência das refeições, da alimentação é menor. E mais frequente, pita ou kapha. Se vocês sentirem que é mais frequente, pita, certo? Um pouco frequente, mas um pouco menos, pita. Mais frequente, kapha, tá? Problemas de saúde, como é que funcionam com relação aos doshas, né? Se a temperatura fria causa mais problemas, traz problemas, provavelmente é vata. Se tem um pouco menos de interferência, mas causa problemas, marque um K de kapha. Agora, se a temperatura quente traz problemas, então marque P de pita. Se a umidade, certo? Com relação à umidade, se a secura traz problemas, marque um vata. Se a umidade traz problemas, marque um kapha, tá? A fala, com relação à análise do conteúdo da fala, se ela é inconsistente, se ela não é linear, certo? Vata. Depois vocês vão entender melhor o que é essa inconsistência. O vata, ele avoa, né? A fala dele salta de uma coisa para outra, né? Não é uma fala consistente, não tem muito começo, meio e fim. Ele tem uma dificuldade de ordenar as ideias, principalmente se estiver agravado, lógico, né? Se é consistente, pita, um pouco menos kapha, tá? Um pouco menos consistente. Pita é muito aguçado, muito metódico, então a fala dele tem uma lógica, uma linha lógica. E a qualidade vocal, se for acentuada e muitas vezes até incisiva, uma fala, muitas vezes até no imperativo, podem ter certeza que é um pita. Ele é mandão, né? Agora, se for uma fala mais macia, mais aveludada, é kapha. Com relação às unhas, né? Se forem estreitas, finas, quebradiças e manchadas, vata. Medianas, rosadas e suaves, pita. Largas, grossas, brancas, firmes e não ressecadas, é kapha. Aí nós temos, com relação à alimentação, a preferência por determinados sabores.
Se a preferência por sabores doces, ácidos, salgados e alimentos mais oleosos e temperados, você anota aí Vata. Se é uma preferência por doces, sabores amargos e astringentes, alimentos crus ou levemente cozidos, pouco temperados, marque Pita. Se a preferência por picantes, amargos e adstringentes, alimentos cozidos e temperados, pouco oleosos, marque Kapha. Ok? Eu sei que eu estou indo rápido, gente, mas é que se eu não fizer isso rapidamente, eu fico 2 horas e meia aqui para ler essas coisas todas. Então, eu estou imaginando que vocês aí, usando a barrinha de espaço do seu computador ou usando o botão de pause no próprio player do vídeo, vocês vão interrompendo e vocês vão fazendo uma a uma, tá? Bom, psiquismo, né? Com relação à afetividade, se existe uma secura emocional, se existe pouco afeto, certo? Vocês marcam Vata. Se é normal, sem carências ou excessos, vocês marcam Pita. Se é muito afetivo, até um pouco pegajoso, melodramático, né? Então você coloca a Kapha. A memória agora, né? Se ela é uma memória difícil, errática, falha, lembra das coisas com detalhes errados, memoriza mal, Vata, tá? Se ela é boa e precisa, detalhista, Pita. Se ela é razoável, mas ela é definitiva, memoriza para o resto da vida, Kapha. Com relação ao raciocínio lógico, né? Se ele é errático e dificultado, né? Vata. Se ele for excelente, preciso, claro, metódico, detalhista, Pita, tá? Um Pita para fazer o planejamento de algo, ele é maravilhoso. Ele vai planejar cada mínimo detalhe, ele vai avaliar 1000 vezes o melhor caminho para fazer alguma coisa, e quando ele faz, vai funcionar, tá? Porque é da natureza dele, ele é realizador, né? Agora, se é um raciocínio lógico bom, mediano, você coloca como Kapha. A irritabilidade. Normal, com reações proporcionais, é Vata. Muita irritabilidade com reações fortes, Pita é bravo, né? Então vocês colocam Pita. E se a irritabilidade é pouca, com reações abrandadas, Kapha, ok? Com relação à inconstância, por exemplo, aquelas pessoas que começam a fazer algo, param, começam outra coisa, não terminam nada nunca, né? São pessoas inconstantes, né? Se essa característica na pessoa extrema, tá? Acompanhando o fluxo mental, né? Vata tem um fluxo mental muito intenso, né? Ele acaba sendo inconstante. Se for uma pessoa de inconstância extrema, marque Vata. Se for pouca inconstância, Pita. E se for uma pessoa constante, é Kapha. Kapha não se incomoda de fazer a mesma coisa pela vida toda. Kapha pega uma tarefa, ele quer ir devagarzinho. Ele vai devagarzinho, mas ele vai até o fim da tarefa, certo? A não ser que algo de muito fora da normalidade aconteça e ele mude os planos dele. Mas se ele continua querendo, ele vai em frente sempre, ele faz tranquilamente até o fim, tá? O fluxo mental é aumentado, agitado e errático em Vata, tá? O que dificulta a meditação, dificulta a conversa, dificulta a execução de tarefas longas, né? Normal, metódico e meticuloso, Pita. Reduzido, mas letárgico, né? Kapha.
um fluxo mental reduzido e letárgico, tá? Bem, agora nós vamos fazer o seguinte: vocês vão contabilizar, né? Vocês vão contabilizar quantos Vs, quantos Ps e quantos Ks vocês anotaram, ok? E aí vocês vão fazer uma regrinha de três. Vão dizer assim: olha, para soma de tudo, quantos deu P, quantos deu V, quantos deu P, quantos deu K, e vocês vão chegar a uma conclusão a respeito de qual é o dosha de vocês. No entanto, eu tenho certeza de que vocês não vão chegar a um, quase certeza, de que vocês não vão chegar a um dosha só. Vocês vão dizer assim para mim: nossa, Fábio, eu anotei 38 letras, né? Dessas 38, eu tive 14 que eram vata. Eu tive 12, 13 que eram pita, né? Então já deu 25 para 38. Não, aí eu estou fazendo quase igual. Eu tenho que pensar um pouquinho nesses números para falar para vocês, né? Vamos fazer aqui, olha. Vamos imaginar que você teve lá 38 respostas, tá? 38. Vamos imaginar que 22 foram vata, certo? Depois você teve mais... Não, aí vai ficar muito. Só um segundo. Vamos lá. Dei uma pausa aqui na minha gravação, fiz uma continha. Vamos imaginar que das 38 respostas, 17 deram vata. 17 deram vata. 15 deram pita e 6 deram kafa. Ou seja, você tem dois duchas que têm respostas muito próximas, né? O vata e o pita estão quase iguais. 17, 15 e 6. 17, 15, está quase igual. Então você vai dizer que você é vata pita. Entenderam? Agora, se as duas respostas, se as respostas dos dois primeiros duchas já são super distantes, digamos que fosse lá, vá, 22 para a vata e o pita já fosse 9. Aí você ia dizer assim: não, sou vata. Porque os dois primeiros estão muito distantes um do outro, certo? A gente vai começar a entender melhor isso agora. Eu vou explicar agora para vocês como é que isso funciona, tá? Vamos lá. Olha, os doshas se arranjam de formas diferentes. E podemos ter um determinado dosha sendo muito predominante, tá? Então a pessoa tem um único dosha predominante, né? Dois doshas predominantes, quase que nas mesmas intensidades. Ou a impossibilidade de encontrarmos um predominante, estando os três em intensidades muito semelhantes. Pessoas que são tridoshas, né? Samadhatu, né? Para fins didáticos, gente, deixa eu só mudar uma coisinha aqui, né? Então, olha, para fins didáticos, vamos imaginar que fosse possível calcular a intensidade dos doshas na constituição de um indivíduo de forma super assertiva, certo? E dizer: você é 70% vata. O vata de 0 a 100, o seu é 70. O pita de 0 a 100, o seu é 40. Vamos imaginar que fosse possível fazer isso, ok? A título, para fins didáticos, não é real. Não é possível fazer isso, tá? Então vamos lá. Nós temos a situação de um dosha
evidentemente predominante. Então aqui, ó, por exemplo, neste exemplo aqui, Vata está bem mais alto do que Pita, né? Vata 80, Pita 50, Kapha 30. Então eu digo, essa pessoa é Vata. Neste outro exemplo, né? Pita está a 70 e o outro dosha está a 40. Então o Pita está bem mais alto do que Vata. Eu vou dizer, essa pessoa é Pita. Ou aqui, Kapha 75 e Pita 50. Eu vou dizer, essa pessoa é Kapha. Certo? Então são situações em que um dosha é predominante, está bem maior do que os outros. Frisando novamente, apenas para fins didáticos, ok? Agora, eu posso ter a situação em que dois doshas evidentemente são predominantes. Vamos lá. Por exemplo, 80 para Vata, 75 para Pita. O Vata está um pouquinho maior do que o Pita, mas estão muito próximos em intensidade, certo? Então eu vou dizer que essa pessoa é Vata Pita. Também tem a possibilidade de que a pessoa tenha Vata 75, Pita 70, estão muito próximos novamente, mas agora o Pita está maior do que o Vata. Então essa pessoa é Pita Vata. Agora, se Pita é um pouquinho maior do que Kapha, olha lá, ó, 78 para 70, eu vou dizer que é um Pita Kapha. E a última possibilidade é esse último gráfico, o Kapha um pouquinho maior do que Pita, certo? Então eu vou dizer que a pessoa é um Kapha Pita. E aí vocês vão me dizer, não, Fábio, tá errado, né? Tá errado, estão faltando possibilidades aí. Vamos entender ao certo o que é que está acontecendo, né? Vocês vão me dizer, mas e o Vata Kapha? Ou Kapha Vata, né? Essas duas situações não existem. Elas seriam impossíveis, porque o indivíduo teria que ter atributos em intensidades muito próximas e antagônicos. Por exemplo, eu tenho que ter uma pessoa que é muito seca e muito untuosa ao mesmo tempo, que é muito leve e é muito pesada. É impossível. Então eu nunca vou ter um Vata Kapha ou um Kapha Vata. Não existem essas combinações, ok? É impossível. É só a gente pensar um pouquinho, é uma coisa bem lógica. E a terceira possibilidade é quando eu tenho três doshas com intensidades muito próximas. Então eu vou dizer que essa pessoa é tridosha. É uma situação muito incomum. A gente também chama de samadato, né? Mas é bastante incomum, tá? Bem, o que acontece, gente, é assim, né? Um dosha sendo muito predominante, dois doshas quase na mesma intensidade e tridosha. Vamos dar uma olhada aqui, olha. Temos constituições que são Rina, a pior possível, que é Vata. O pior dosha, associado a 80 doenças, é Vata. Madhya é um dosha médio, é considerado Pita. O Tama é o melhor de todos, que é Kapha, certo? E Samadosha, que é o Tridosha ou Samadato, é o ideal com os três doshas equilibrados. E uma situação que é considerada muito ruim, muito inadequada, é quando eu tenho dois doshas muito próximos, certo? Então ela é considerada Nindya, condenada, tá? Vamos fazer um gráficozinho para vocês entenderem melhor. Olha, a pior situação. Eu pego o pior dosha e junto com o segundo pior dosha. Ou seja, a pessoa é Vata Pita. Tá? Um pouquinho melhor seria que o Pita fosse predominante.
né? Então eu teria um Pitta Vata, o segundo melhor dosha, né? Menos ruim, digamos assim, e daí o pior em seguida, né? Depois eu tenho ainda uma situação Nindya, porque dois doshas estão predominando, mas eu tenho Pitta Kapha. Um pouquinho melhor seria uma situação Kapha Pitta, porque Kapha é melhor do que Pitta. Se Kapha está predominando, é melhor. Depois eu tenho, por incrível que pareça, o Vata. Ou seja, as pessoas acham que ser Vata é terrível. Mas se você for, por exemplo, Kapha Pitta, é mais terrível, é pior do que ser Vata, né? Depois eu tenho, opa, depois eu tenho o Pitta, o Kapha, e aí eu tenho Tridosha ou Samadhatu. Tá certo? Então vocês veem aí, a gente já tá com 2 horas e 5 de aula, né? Falta um pouquinho ainda pra gente caminhar, mas vocês veem como funcionam as constituições e o que o Ayurveda diz a respeito do que é melhor e do que é pior. Uma vez conversando com um amigo Vaidya, ele me contou que quando ele era criança, né, as crianças na escola morriam de inveja das crianças Kapha, né? Sendo que aqui no Brasil todo mundo quer ser magrinho, né? Todo mundo quer ser vatinha. Não é bem uma boa escolha, tá? Vata não tem reserva, né? Tem uma série de problemas relacionados à Vata. Relacionados à Vata, 80 doenças, a Pitta 40 e a Kapha 20. Então, se você é um pouco mais cheinho, não fique chateado com isso não, viu? É vantagem, tá? Vamos lá. Exemplificando. Ainda imaginando que fosse possível quantificar exatamente um dosha na constituição do indivíduo e a sua situação momentânea, calcular o dosha na constituição e na situação atual, né? Apenas para fins didáticos. Vamos dar mais um exemplo, tá? Olhem para o gráfico que eu tenho aqui, né? A série verde do gráfico. Percebam que Pitta é o mais alto, Kapha vem em seguida na série verde. Então essa pessoa seria um Pitta Kapha, ok? Só que vamos olhar a série laranja agora, né? Na série laranja, o Pitta está um pouco mais alto do que a constituição. A situação atual está um pouco mais alta do que na constituição. O Vata está muito mais alto do que na constituição. E o Kapha está mais baixo. Por que que o Kapha está mais baixo? Porque se Vata gravou e as características de Vata são contrapontos das características de Kapha, Kapha cai, Kapha diminui, tá? Então o que que vai acontecer aí, ó? Kapha está aquém da constituição, está menor do que a constituição. Pitta está maior, Vata está maior, certo? Essas barras vermelhas que complementam, né, elas são o agravamento, certo? Então, desta forma fica muito claro que temos uma constituição Prakruti, série verde, e um estado atual Vrikruti, série laranja, e que a diferença entre eles são os nossos agravamentos, as barras vermelhas no exemplo ao lado. No caso, Vata está Vridi, aumentado. Pitta está Vridi, aumentado. Kapha está Kshaya, reduzido. Esses pontos vermelhos são os desequilíbrios dessa pessoa. E é isso que vai adoecer essa pessoa, ok? Vamos lá. Ainda voltando ao nosso amigo Ashtanga Hridaya Sutrasthana, os doshas possuem pramana, que é a quantidade, possuem guna, que é a qualidade,
possuem karma, que é a função. E eles podem estar vredi, que é aumentado, agravado, kshaya, diminuído, já usei esses termos no slide anterior, ou dushya, que é viciado, tá? E corrompido, tá? Então vamos lá, fragilizado, viciado, corrompido, né? Então nós temos a quantidade do dosha brahmana, ela vai interferir na qualidade do dosha, tá? Normalmente, se ela está aumentada, ela vai estar com a qualidade piorada, certo? Que vai interferir na forma como esse dosha faz a sua função. E isso acontecendo vai interferir novamente na quantidade do dosha. Então, é um ciclo aqui vicioso, onde uma coisa leva ao prejuízo da outra, tá? A quantidade prejudicando a qualidade prejudica a função, que volta a prejudicar a quantidade, certo? Nós temos que olhar todas essas características do dosha, né? Espero que vocês estejam acompanhando de coração. A gente está começando a chegar na reta final da nossa apresentação, da nossa aula de hoje, né? Bem, sobre o predomínio dos doshas, né? Existe um sloka do Ashtanga Hridaya Sutrasthana, capítulo 1, sloka 7. Vata, Pitta e Kapha são predominantes no fim, no meio e no início da vida, do dia, da noite e da digestão, respectivamente. É muito comum que os indianos escrevam dessa forma nos tratados em sânscrito, né? E a gente pode pegar essa frase e quebrar em três frases para ficar um pouco mais fácil. Vamos lá. Kapha é predominante no início da vida. Observem que um bebê, ele é super cafinha, né? O bebê, ele tem muito tecido. E por que que ele tem tanto tecido? Porque ele vai crescer. Ele precisa de anabolismo. Ele precisa de produção de tecido. Então, ele na primeira fase da vida, ele tem mais kapha por natureza, para que esse crescimento possa acontecer. No meio da vida, naturalmente, Pitta ganha força. Por quê? Porque a pessoa precisa realizar artha, correr atrás da própria segurança, né? Criar as condições adequadas para a vida. Então, Pitta ganha força. E no final da vida, vocês veem o velhinho sentadinho lá na praça, né? Com aquela blusinha de lã azul, embora esteja sol, mas ele tem um friozinho, né? Porque Vata agrava no final da vida por natureza. O que também explica as doenças comuns no final da vida. Nós temos muito Alzheimer, nós temos muito demência, nós temos Parkinson, né? Que são doenças típicas de Vata. A memória fica prejudicada, né? A linearidade do raciocínio. Então, é uma fase vata da vida. Também observem que kapha no início do dia. Olhem o reloginho que nós temos aqui do lado. Ó. Das 6 da manhã até as 10 da manhã é um horário kapha. Tá? No meio do dia, das 10 da manhã às 2 da tarde, é um horário pitta. Pitta ganha força e nós fazemos a nossa refeição ao meio-dia, onde nós estamos em pracopa de pitta. Pitta está muito forte, isso é muito bom, porque a gente vai digerir melhor a nossa refeição, né? E depois nós temos, no final do dia, das 2 às 6 da tarde, é o horário vata, ok? Depois começa tudo de novo, tá? Isso serve para o dia e para a noite, né? Então, das 6 da tarde até as 10 da noite vai ser horário kapha.
das 10 da noite até as 2 da manhã, horário Pita, das 2 da manhã até as 6 da manhã, horário Vata, tá? E depois nós temos também a digestão, que o início da digestão é de responsabilidade de Kapha, o meio da digestão é de responsabilidade de Pita, e o fim da digestão, a fase final, de responsabilidade de Vata. Então vocês começam a pensar que, poxa vida, Fábio, então você está dizendo para nós que conforme a fase da vida eu tenho naturalmente uma propensão de agravamento. Tenho. Conforme a fase do dia eu tenho uma propensão de agravamento. Tenho também. Tá? E você também tem propensões de agravamento de acordo com a sua alimentação. E você tem propensões de acordo com o local onde você mora. Você tem propensões de acordo com o clima em que você vive. Né? Deixa, cala é o nome dessas características. Ahara é o nome da sua alimentação. Tá? Vihara é seu estilo de vida. Tudo isso causa desequilíbrio, causa mudança. Vamos lá. Então, nesse momento aqui, é essencial a gente pensar o seguinte, gente. O homem, ele é um microcosmos, né? Eu vou até colocar maior aqui para vocês, ó. O homem é um microcosmo que reflete o macrocosmo, certo? Por exemplo, o planeta Terra tem 60% de água, 60%, 70%. O nosso corpo também, certo? E no, nós temos as mesmas características do próprio planeta no nosso corpo, certo? Hermes Trismegisto, ele dizia, tudo o que é em cima é embaixo, o que é no universo é no corpo humano, é no microcosmos que é o corpo humano. Ele tem semelhança muito grande ao macrocosmos, que é o universo. Então, o uno é igual ao todo. Quando nós queremos nos contrapor a como o universo funciona, quando nós queremos nos ir na contramão, gente, a gente só dá murro em ponta de faca, né? Nunca vai funcionar. Existe um fluxo natural e a gente tem que seguir esse fluxo. Nós estamos imersos nos mesmos elementos dos quais somos constituídos, submetidos à mesma inteligência que opera em toda a natureza, certo? A mesma força que guia as estrelas, guia a você, guia a cada célula do seu corpo, é a mesma inteligência, certo? A mesma consciência. Os mesmos princípios, tá? Aqui uma foto muito interessante, observem isso. Em 1960, David Latimer plantou um pequeno jardim dentro de uma garrafa de vidro grande e selou-a. Ele abriu a garrafa 12 anos depois, em 72, para adicionar um pouco de água e depois selou de vez. O ecossistema autocontido floresceu por quase 60 anos. Para quem está se perguntando como isso é possível, o jardim é um ecossistema equilibrado e autossuficiente. As bactérias no composto comem as plantas mortas e decompõem o oxigênio que é liberado pelas plantas, transformando-o em dióxido de carbono que é necessário para a fotossíntese. A garrafa é essencialmente um microcosmos da Terra, certo? Então, a gente precisa entender essa relação que a gente tem com o todo e não tentar andar na contramão dessa relação, tá? Bem, os fatores causativos dos desequilíbrios dos doshas, certo? Vamos voltar aos nossos queridos doshas. O primeiro é a nossa alimentação, que nós chamamos de ahara. O segundo é nosso estilo de vida, vihara.
O terceiro é a cidade em que nós moramos. Eu vou dar um exemplo de estilo de vida. Imagina que no seu estilo de vida existe muito deslocamento, muito barulho, muito estímulo. Você se movimenta muito. Você pratica maratona. Você todo dia sai para correr, certo? Movimento é vata. Você está acrescentando muito movimento na sua vida. Você vai agravar em vata, tá? Imagina que a sua alimentação, você come muita feijoada, uma comida pesada, untuosa. Você vai agravar em cafa, certo? Imagina que a cidade onde você mora, que é um fator de agravamento também chamado deixa, né, é Brasília. E Brasília é uma cidade extremamente seca, um dos menores níveis de umidade no Brasil. Você vai agravar em vata, porque vata é seco, Brasília é seca, tá? Depois, o clima do local em que vivemos e visitamos eventualmente é chamado de cala, né? Então, se você mora em Campos do Jordão, aquele clima úmido constantemente, friozinho. Quem que é frio e úmido, né? É cafa. Então você vai agravar em cafa. As estações do ano, as emoções que estamos vivenciando. Imagina que a sua vida afetivamente é árida, seca. Isso promove um agravamento de vata. Imagina que você está muito feliz. Por exemplo, você casou e está com um filhinho novo. E você está bem no seu casamento. Então existe muita felicidade, muita doçura em tudo isso. Você vai agravar em cafa. Tá? E para entender a forma como esses desequilíbrios se dão, vamos voltar um pouco aos pares dos atributos, tá? A gente já está chegando ao fim, mas pelos exemplos que eu dei, eu acho que já ficou, já deu para entender a lógica, né? Tá? Só um segundo. Vamos lá. Existem duas regras muito importantes para você aplicar os atributos para entender os agravamentos. A primeira é chamada de Samanya. Samanya significa que semelhante aumenta semelhante, tá? Ou seja, a secura de Brasília aumenta vata, porque vata é seco. Então é muito simples de entender isso. Mas oposto reduz oposto. A secura de Brasília reduz cafa, porque cafa é untuoso, não é seco. Então a gente sempre vai trabalhar com essa lógica. Para o clima, para o alimento, sabe? Para as emoções, para tudo a mesma lógica é aplicada. Exemplo, ó. O clima frio irá agravar a vata e reduzir pita, porque o frio reduz pita. Pita é muito quente. O frio reduz pita. A comida seca sem untuosidade, né? E muito leve, irá agravar a vata e reduzir cafa, tá? Uma vida solitária, muito árida emocionalmente, seca, irá também agravar a cafa, agravar a vata e naturalmente reduzir cafa, tá? Então é essa lógica que a gente aplica. Tenham calma, eu sei que talvez nesse momento não fique claro para vocês, não seja tão lógico, tá? Mas aos poucos vocês vão pegar o jeito disso tudo, tá? Tenho aqui uma tabela, né, que mostra o que acontece quando você acrescenta aquele atributo, né? O que acontece com os doshas. E esse tipo de notação que a gente tem aqui vai ser muito utilizada, tá? Quando você acrescenta algo guru, algo pesado, né? Que é formado por terra e água, Prithiv e Jala, você tem uma redução de vata, redução de pita e aumento de kapha. E isso tem uma natureza anabólica de produção de tecido, tá?
Quando você acrescenta algo lagu, leve, que é formado por fogo, ar e éter, Agni, Vayu e Akash, você tem um aumento de Vata e aumento de Pita, mas você tem uma redução de Kapha e tem uma natureza catabólica, tá? Quando é Shita, algo frio, formado basicamente por Jala, você tem um aumento de Vata, diminuição de Pita e aumento de Kapha. Ele tem como efeito esfriar. Agora, se você coloca algo Ushna, que tem Agni, né, que tem fogo, você diminui Vata, aumenta Pita, diminui Kapha. E ele tem o efeito de esquentar. Algo Snigda, oleoso, que tem uma natureza de Jala, de água, vai diminuir Vata, aumentar Pita e vai aumentar Kapha, lubrifica, certo? Se for Ruksha, que é seco, aumenta Vata, diminui Pita, diminui Kapha e seca, tá? A gente vai lidar tanto com isso no futuro que, a princípio, eu só estou explicando a lógica para vocês. Se vocês quiserem pensar na lógica, né, não é difícil, porque é só ir juntando os elementos, olhando a natureza do próprio dosha e olhando se aquilo é contrário, né, ou igual à natureza do dosha. Se for igual à natureza do dosha, aumenta o dosha. Se for contrário, reduz o dosha. Por exemplo, novamente, manda não intenso, formado por terra e água, diminui vata, diminui pita, aumenta kapha. Tikshna, intenso, Agni, Vayu e Akash, aumenta vata, aumenta pita e diminui kapha, tá? Shtira, estável, formado por Jala e Pritiv, diminui vata, diminui pita, aumenta kapha. Sara, móvel, formado por Vayu e por Agni, vai aumentar vata, aumentar pita, mas diminui kapha, tá? Macio, mru, formado por Jala, diminui vata, aumenta pita e kapha. Katina, que é duro, formado por Vayu e Pritiv, basicamente, vai aumentar vata, diminuir pita e kapha. Tô só citando, porque a gente vai no futuro mexer tanto com isso que vocês vão entender perfeitamente a lógica. E, aliás, vocês não vão nem precisar decorar, porque vocês vão falar: não, ele é assim assado, o dosha é assim, então vai acontecer tal coisa. Vishada, puro, sem viscosidade, formado por Agni, Vayu e Akash, aumenta a vata, aumenta a pita, diminui kapha. Pitila, pegajoso e viscoso, formado por Jala e Pritiv, diminui vata, diminui pita, aumenta kapha, tá? Sukshma, sutil, Akash e Vayu, vai aumentar vata e pita e diminuir kapha. Se for Stula, grosseiro, Pritiv e Jala, vai diminuir vata, diminuir pita, mas vai aumentar kapha. Slakshna, suave, ligado a Jala, vai diminuir vata, aumentar pita e aumentar kapha. Kara, áspero, duro, formado por Pritiv e Vayu, vai aumentar vata, diminuir pita, aumentar kapha. Se for Sandra, sólido, né, formado por terra, por Pritiv, diminui vata e diminui pita, mas aumenta kapha. E se for Drava, líquido, formado por Agni e Jala, diminui vata, aumenta pita, diminui kapha. Ok? Por enquanto são tabelas que vocês vão deixar muito bem guardadinhas, né? Eu sugiro, inclusive, que vocês façam o seguinte, que vocês imprimam o PDF, né? E quando vocês tiverem PDFs sobre técnicas corporais, práticas, né, que vocês coloquem em pastas com plásticos, porque quando você vai fazer uma bianga, uma massagem,
Você vai atender uma terapia de um paciente e você quer olhar no seu material, a sua mão vai estar cheia de óleo, né? Então você coloca em pastas com plásticos para não perder o material impresso, tá bom? Vamos voltar à nossa apresentação. Bom, e aí vem uma pergunta para vocês, né? Se é possível que a pessoa se mantenha equilibrada? Porque vejam bem, o clima, que é kala, nos desequilibra. O local em que estamos, deixa, também nos desequilibra. As fases da vida, né? Se você está em crescimento, na primeira fase, no meio da vida, você está executando as coisas, realizando as coisas, ou no final da vida, são fases de naturezas diferentes. A nossa alimentação, a hara, nos desequilibra também, né? Nossas relações humanas, afetivas, as atividades que nós desenvolvemos, nos desequilibram também. Tudo interfere, tá? Qual é o segredo de tudo isso, então? O que que eu devo fazer, Fábio, para ter saúde, né? Então, o segredo para nós estarmos bem, né? Procure viver atento aos seus agravamentos e a tudo aquilo a que você se expõe, sempre buscando por um estado de equilíbrio, sempre conduzindo o seu organismo na direção da sua constituição, certo? Para que ela não fique agravada. Use sua alimentação, seu estilo de vida e todas as ferramentas disponíveis para essa tarefa. Tudo no nosso entorno tem atributos, e esses atributos podem ser iguais aos nossos agravamentos, piorando a situação, ou contrário ao agravamento, trazendo benefício. Perfeito? Ou seja, existe aqui uma questão que no yoga vai ser chamada, né, de swadhyaya, de autoestudo, né, de você estar atento a sua própria saúde, o seu organismo, o seu estado mental, sabe? E através dessa atenção, você contrapor as coisas, né, usando o contrário, né? Não é tão complicado. Exige atenção, né? Bom, para completar, eu queria conversar um pouquinho com vocês a respeito dos doshas da mente, certo? Para completar a temática de hoje. Vejam bem, além dos doshas do corpo físico, nós temos também os doshas da mente, né? As pessoas pensam que quando a gente fala de dosha, vata, pitta, kapha, acabou. Não é. Não é. Esses são doshas do corpo físico. Mas nós temos também os doshas da mente, tá? E quais são eles? Os doshas da mente são rajas e tamas, tá? Rajas, que vai deixar a mente muito agitada, muito acelerada, propensa à ansiedade, né? É gerador de uma série de problemas, rajaguna. Tamaguna vai deixar a mente mais embotada, mais letárgica, certo? Propensa a um estado mais depressivo, a ideias ruins, pesadas, né? E aí vocês vão olhar para isso e vão dizer assim para mim: poxa, Fábio, mas para que servem os doshas da mente, né? Dentro do Ayurveda, nós temos a psiquiatria. Nós temos o tratamento de questões de natureza emocional, né? Nós temos o tratamento de depressão, nós temos tratamento para ansiedade, né? Nós temos muitos tratamentos que impactam violentamente o estado mental da pessoa. E nós precisamos saber analisar esses doshas também com o intuito de corrigir, né, esses agravamentos que têm essa natureza mais mental e não física, né? E aí vocês vão dizer para mim assim: poxa, Fábio, mas
Você falou tanto em Satwaguna, Rajaguna e Tamaguna. E agora, na hora de falar dos doshas da mente, você está falando só em Rajas e Tamas. E Satwa? Satwa não é um dosha da mente, né? E aí eu vou dizer o seguinte para vocês. Vejam bem. Quando a gente falou da definição da palavra dosha, eu disse para vocês que dosha é aquilo que destrói, é aquilo que vicia, aquilo que desequilibra, aquilo que mata, que é como veneno dentro do corpo de um animal peçonhento. Eu expliquei isso. Então, dosha é uma palavra que tem um sentido bastante negativo. E Satwaguna, né, ela é o estado ideal da mente. É extremamente benéfica, certo? Então você não pode dizer que Satwa é um dosha da mente. Satwa é o estado saudável, ideal da mente, certo? Rajas e Tamas é que você vai encontrar em uma mente desequilibrada, tá? Segundo os textos, os tratados, todos os problemas de natureza psíquica, né, estão relacionados a duas questões principais. A essência desses problemas são dois aspectos apenas, né? Primeiro, os doshas da mente, o agravamento de rajas e de tamas predominando na mente da pessoa, tá? E como segundo lugar, avidya. Avidya é uma questão muito séria, gente, né? Muito, muito crítica. O ser humano, ele tem um desconforto psíquico inerente a ele, certo? Aquilo que dentro da filosofia vão colocar como sendo as questões socráticas, as perguntas filosóficas que buscam respostas para as questões mais profundas do ser humano. De onde eu vim? Para onde eu vou? O que eu estou fazendo aqui? Que sentido tem essa vida? Né? Nós sabemos que absolutamente tudo que nós amamos vai acabar. Nós sabemos que as pessoas que nós mais amamos vão embora. Aliás, nós sabemos que tudo é absolutamente temporal. Tudo, tudo, tudo. A nossa vida, os nossos pais, até os nossos filhos, os cachorrinhos que a gente gosta, né? Vocês estão vendo que eu tenho duas ali, ó, deitadinhas, é a Madu e a Kali, né? Tudo vai embora. Nada é permanente. Quando eu comprei meu apartamento, uma vez meu filho chegou para mim e falou assim: nossa, pai, fantástico e tal, que legal, a gente vai ficar aqui o resto da vida e tal. Eu falei: filho, não se conecta assim, não. Um dia esse prédio vai ser demolido, né? É um carro, a pessoa compra um carro, um dia vai ser ferro velho. E dentro da pessoa existe uma angústia enorme, né? Porque ela sabe que ela sofre por não ter as coisas e depois ela sofre por medo de perder as coisas, porque ela sabe que tudo é temporal. Isso gera um nível de desconforto quando ela chega no velório de uma pessoa querida e ela diz: que sentido tem tudo isso, meu Deus do céu? Essa pessoa trabalhou tanto, essa pessoa era tão boa, essa pessoa estudou tanto. O que que está acontecendo? Que loucura é essa? Por que que eu estou aqui? Então, isso vai colocando a pessoa em um turbilhão de perguntas, de infelicidade, de mal-estar, que não vai nunca ter fim. Ela precisa de respostas filosóficas para essas questões, certo? Ela precisa aquietar o coração dela, né? E vidya significa conhecimento. Avidya é ignorância. Ignorância com relação às respostas
para essas questões de natureza filosófica. Nós precisamos ter essas respostas. Se não tivermos, a gente não suporta muito essa vida, porque essa vida realmente não tem sentido. Não tem o menor sentido as coisas que acontecem, certo? A cultura indiana não coloca essa vida aqui como sendo um playground, um lugar para você viver muito feliz. O Bhagavad Gita não vai retratar essa vida aqui como sendo um passeio no parque. Ele vai retratar como sendo a batalha de Kurukshetra, né? Onde Arjuna é obrigado a grandes dilemas morais, lutando contra os seus primos, orientado pela consciência maior, o Senhor Krishna, né? Oitavo avatar, oitava encarnação de Vishnu, né? Então, assim, nós precisamos ter as respostas para as nossas questões existenciais. Nós precisamos de conhecimento em nível espiritual, para que a gente não fique no desconforto psíquico que a gente normalmente fica, certo? Vocês não imaginam o que é, assim, para a mente obter essas respostas. É um bálsamo, é uma coisa maravilhosa. A mente fica apaziguada, sabem? Então, esse é um aspecto também bastante importante, que faz parte da filosofia de tudo que a gente estuda. Bom, a definição de saúde para o Ayurveda, vamos dar uma olhadinha nessa definição então, né? A definição de saúde é Samadosha, Sama Agni, Samadato, Mala Kriyaha, Prasana Atma Indriya, Manaha Suasta Iti Abhidhyate. Aqueles cujos doshas, a constituição, o Agni, a digestão e metabolismo, os datos, os tecidos e órgãos do corpo humano, são saudáveis. E os malas, que são as excreções, tá? Urina, evacuações, suor, muco, estão em funcionamento normal. E ainda, Atma, a alma, e os indriyas, órgãos dos sentidos, e de ação também. Aqui está só indriyas, não está como jnana indriyas, seria só dos sentidos, né? Mas se está indriyas sem especificar de que tipo de indriya, então são órgãos dos sentidos e de ação. E manas, a mente, estão em estado de satisfação e contentamento, estes são chamados de saudáveis pelo Ayurveda. E aí a gente tira outra lição, né? Que é o seguinte: se a sua mente não está em estado de contentamento, de santosha, né? Você não é saudável. Você não é saudável. Uma pessoa infeliz, ela já precisa de tratamento, porque não é o estado ideal e natural da mente. A pessoa infeliz, ela vai produzir doenças, né? A infelicidade é uma emoção que adoece. Então, ela vai produzir doenças, tá? Para o Ayurveda, a pessoa infeliz precisa ser tratada. Bom, por hoje é tudo o que eu tinha para colocar para vocês. Nossa aula deu quase 3 horas, né? Eu espero que vocês tenham gostado muito. Espero que esse seja apenas o início de uma jornada de estudo assim bem maior, tá? Eu agradeço muito e vou fazer um pequeno mantra de fechamento para vocês. Om Guru Brahma Guru Vishnu Gurur Devo Maheshwara Gurur Sakshat
Param Brahma Tasmai Shri Gurave Nama. Om Shanti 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 Hari Om. Muito obrigado e Namastê.